Descomplica 2013. E foi solicitado o seguinte, que nós inaugurássemos uma campanha com o nosso aluno Descomplica. Estamos nos aproximando de uma das maiores festas da história da humanidade, que é o Carnaval. Então, a equipe do Descomplica me ligou, já que o professor William Gabriel de História, acostumado a fazer as nossas paródias, acostumado a fazer as musiquinhas da história, pediram para que eu fizesse uma marchinha de Carnaval, né, dentre as marchinhas tão conhecidas, e fizéssemos a partir da ênfase do nosso Descomplica. E aí a campanha vai ser a seguinte: você, aluno Descomplica, vai criar a sua marchinha e vai mandar para a gente. Obviamente, de preferência, pelo menos é o que eu acredito, o videozinho filmado, ok? E na maior animação, marchinhas. Por exemplo, aquela assim: se você pensa que cachaça é água, cachaça não é água não, cachaça vem do alambique e água vem do ribeirão. É mais ou menos assim, não é? Aí eu peguei essa música, conhecidíssima Cachaça, tirei e coloquei algo enfatizando o nosso Descomplica. Ficou mais ou menos assim: se a matéria está complicada, acesse o Descomplica então, sempre com o melhor palpite e a melhor explicação. Vai! Se você pensa que a cachaça é água... Lembra? De novo, vem comigo. Porque, presta atenção, acabei de fazer, então eu mesmo não sei a letra ainda, mas vamos lá. Se a matéria está complicada, acesse o Descomplica então, sempre com o melhor palpite e a melhor explicação. Em biologia, aprenda a vida, com gel, a erosão. História tem a quinta-feira negra, no modernismo cada geração. Em física estuda vetor, química, eletro e massa. Assinando Descomplica, com certeza você passa. Se a matéria está complicada, acesse o Descomplica então, sempre com o melhor palpite e a melhor explicação. Vai! Se a matéria está complicada, acesse o Descomplica então, sempre com o melhor palpite e a melhor explicação. Facinho, amigo, facinho para você participar, ok? Tipo, lá, lá, oh, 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 mas que calor, oh, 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 atravessamos o deserto do Saara, né? Assim, aí você pensa rápido aí, se acessou, descomplicou, nós garantimos a questão solucionada, o Descomplica é quem te garantiu a minha vaga, descomplicou. Cara, é muito simples, você vai fazer a sua marchinha e mandar pra gente. Daqui a pouco teremos outras informações para você participar. Aquele abraço. Tchau.